a chave inglesa, por favor. Esse parafuso está solto. É melhor nós irmos, Chile. Senão vamos nos atrasar. As portas da garagem abrem à vontade. Pra ajudar quem precisa de verdade. Mecânicos, é mais uma linda manhã para trabalharmos. Azul. Porcas e parafusos. Acho que ele está sonâmbulo. Acorde, Azul. A garagem não é um lugar seguro para sonambular. Azul. Azul. Azul.